Salve, salve, galera, beleza? Alex, Dex na área. Galera, tudo bem com vocês? Vem pedir aqui pra vocês que não é inscrito no canal do Alex Dex, por favor, mano, se inscreva, galera. Eu tô vendo aí, aqui pelo YouTube, eu consigo saber quem tá inscrito, quem não tá, entendeu? E tem uma boa porcentagem de pessoas que assistem meus vídeos direto, mas não são inscritas no canal. Então, se não é inscrito, galera, se inscreva aí para dar uma força com o Alex Dex. Estamos aí chegando a 2 mil inscritos. Se Deus quiser, em 2019 a gente vai chegar nessa meta, sim. Tamo junto. Hoje eu vou estar respondendo uma pergunta aqui que um amigo, Márcio, perguntou para mim. Ele perguntou: Alex Dex, qual que é a câmera que você usa para filmar? Porque eu tô começando no motovlog agora e tô pensando em comprar uma câmera boa. Ele quer investir um pouco mais. E a gente sabe que tem as GoPros aí que são ótimas câmeras, mas hoje em dia, galera, tem outras câmeras ótimas com preço melhor do que a GoPro. Então, meu amigo, eu tô usando a câmera SJ-CAM SJ-7 Star. Vou deixar uma imagem dela aí. E no Mercado Livre você encontra essa câmera, cara, com bom preço. Bem mais barato do que algumas GoPros mais atuais, é lógico, né? E recomendo, essa câmera aqui eu recomendo muito, cara, tranquilamente. Então eu espero ter ajudado aí, sanado um pouco da sua dúvida aí sobre a câmera que eu uso. Ela filma até em 4K, a resolução máxima 4K a 60 fps, que já é bem bacana, beleza, meu amigo? Então eu espero que você faça sua escolha aí e encontre a câmera boa que você precisa. E te falar outra coisa, recomendo fortemente você comprar um microfone para colocar na câmera, dentro do capacete. Tem um rapaz que chama Dudacel, ele trabalha com essas câmeras, ele que fabrica os microfones. Eu comprei com ele, muito confiável, muito recomendado, beleza? Então tamo junto. Galera, seguindo o canal do Alex Dex. É isso aí, rapaziada. É por isso que eu gosto de conversar com meus inscritos aqui no canal. Porque a galera às vezes pede algumas dicas, faz pergunta sobre a moto, sobre fazer vídeos no YouTube e tal. E eu sempre que eu posso ajudar, eu ajudo, mano. Muita gente aí já, até hoje eu respondo perguntas sobre a Ninja. Então sempre que eu posso estar ajudando, pode contar comigo. Se eu puder ajudar, eu vou ajudar, beleza? E é isso aí, mano. Tem que ajudar, tem que estar aí tranquilo. Grande salve, tio Lu! Grande salve, Sandro, da Kawa 7! Mano, a gente não pode se esquecer dos amigos. Galera, não tem como eu falar o nome de todo mundo sempre, mas eu falo do tio Lu e do Sandro, porque eles também sempre fortalecem e eles assistem o vídeo por completo, entendeu? E não é só por isso, mano. A gente tem uma amizade aí. Não que eu não tenha com vocês, pois eu tenho. Mas é toda vez, mano. Os caras sempre vê os vídeos completos. Os caras me mandam salve também, então a gente não esquece. Tio Lu, Sandro, tamo junto. E é isso aí. Um vídeo bem curto aqui, não teve muito conteúdo, galera. Foi mais para responder, pra conversar com vocês. Tem coisa nova aí chegando pra gente, beleza? Então vamos que vamos. Grande abraço pra vocês. Fiquem com Deus. Tudo de bom pra todos, galera, hoje e sempre. E obrigado a cada um de vocês que acompanha o canal do Alex Dex. Tá bom? Tamo junto e misturado. Fui, galera, fui!